Fala galerinha do canal, beleza? Aí galera, tô trazendo última mão é, um, um outro bot fresquinho que saiu da, Deve ser dos mesmos desenvolvedores do Do Dogecoin Click e do, do Litecoin Click né, Que a galera toda já conhece aí, né? Deixa eu aumentar aqui, pessoal Deixa eu ver aqui, ah, tá beleza Então é, Saiu agora o de Bitcoin Cash, entendeu? BCH Clickbot, galera esse, Tá fresquinho esse bot aí então é o mesmo esquema dos dois outros que eu coloquei aqui no canal do Lyricon e do Dogecoin, Entendeu? Acredito que eles devam lançar agora. Daqui a pouco, devo lançar um de Ethereum ou de Bitcoin, galera. Mas já lançaram esse aqui, tá fresquinho. Então é o mesmo esquema. Eu vou deixar o link de cadastro aí na descrição do vídeo para vocês. Tem que ter o Telegram, né? Tem que ter o Telegram instalado no teu celular. Então vamos lá, galera. Mesmo esquema. Você vai abrir ele, né? Quando você abrir lá no link que eu deixar aí para cadastro, você vai entrar no bot, né? no Telegram, é, visitar sites é igualzinho os outros, só que vai te pagar em, em Bitcoin Cash. Ó. Vis, visitar sites, né? Aí você abrir, visualiza o, o anúncio ou o, o boot que eles vão pedir para entrar. Esse aqui também paga. Vou fazer um, um vídeo aí que eu tô vendo uma galera que está recebendo desse boot aqui também, também, entendeu, galera? Então, mas vamos vamos falar do Bitcoin Cash aqui, ó. Voltar, né? Ó, é que está bom. É como o, o, o boot começou há pouco tempo. Aí eles estão botando pouco anúncio. Eu acho que eu já fiz só dois até agora. Ó. Aí para você ver o balanço, né? Aqui você marca para você avisar, né? Ó, clica aqui, Turning on alerts, né? Não é muito bom, não. O inglês é muito ruim. Para você receber o um aviso, né? Quando tiver anúncio, vai aparecer tipo um, um númerozinho assim, aparece no Bitcoin Cash. Para você clicar, entendeu? Você vai lá no Telegram e uma olhadinha, aparece os números aqui. Ele vai avisando o boot. Então, galera, para você. Menu, né? Então vamos voltar lá para o lá Bitcoin Cash. Menu, né? Visitar site. Mesmo esquema dos outros, igualzinho. Não tem mais crédito, né? Porque eu já visualizei dois anúncios. Parece que começou hoje esse boot. Balanço para você ver quanto você tem de Bitcoin Cash. É, Withdraw, pagamento, né? Então o mínimo de pagamento é 10 mil é, Bitcoin Cash, galera. O mínimo de pagamento aqui do, do Bitcoin Cash Aí vai pedir uma carteira, né? Você se coloca a carteira, né? Aqui não, não tá aparecendo a carteira porque ainda não atingiu o mínimo. A quando atingir o mínimo aparece a carteira, né? O histórico, né? Você não tem nenhuma transação, né? Comecei agora o bot, pouco tempo, galera. Então menu referidos seus, se você quiser o link dos seus referidos. Né, vai aparecer que esse aqui é o meu, entendeu, galera? E você ganha 15% em casa de referido, em cada referido que você inscrever. Então é isso aí, galera. Vem trazendo esse bot fresquinho que saiu da mesma família do, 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 do. Deve ser o mesmo desenvolvedor, galera. Acredito que não seja. Tom, é, tomara que não seja clone, né? A galera pode estar tá fazendo clone aí, mas acho que não é não. É dos mesmos desenvolvedores do do Lyrico e do clique e aí, então, galera, eu vou fazer quando eu chegar nos 10 mil Bitcoin Cash, nos 10 mil satoshis aí do Bitcoin Cash. Eu vou fazer uma prova de pagamento e vou colocar aqui no canal, galera. Então é isso aí, galera. Tamo junto aí. Valeu, dá uma força pro canal, dá um like aí. E que eu vou ver se eu trago mais alguns sites interessantes aí pra gente ganhar uns satoshis aí. Valeu, galera. Tamo junto. Um abraço.